Boa tarde, boa noite. Brasil! E aí? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora o Jornal André Mourinho, Jornal cheio de notícias até o fim. Edição de terça-feira, 15 de setembro de 2020. Vamos às manchetes. Ministério Público Federal denuncia vícios mais 11 pessoas por organização criminosa. <laughs> Justiça reforça a suspensão de aulas na rede privada da capital, Rio de Janeiro. É. Nova lei ajuda o Rio na, na disputa por mercado. Caso Maiana Ferrer, advogado dos faltas sensuais dela em defesa do acusado. Eduardo Pazuelo assumirá o Ministério da Saúde oficialmente nesta quarta. Sem empatia, mulher a quarentena, vai a bar e contamina 36. Delícia do INSS está suspensa por reivindicação de médicos e agência da Praça Bandeira registra a fila. Ver meu filho falando que perdemos nosso cachorro acabou comigo, diz dono de cão roubado. Na coluna Futebol Esporte Companhia, apresentador da Band, organiza a derrota do Flamengo. Boa fase do menos que bateria de iPhone. É... Ainda na Coluna Tech, feto, ou melhor, Neto detona a atuação do Corinthians Máquina Levou um vaiu do Fluminense. Ainda na Coluna Tech, lem Lembra-se dele? E jogador do Flamengo pode disputar Série A pelo Curitiba. Ainda na Coluna Tech, ex-jogador do Flamengo Teria recusado a oferta do SPT para comentar Libertadores. Ainda na coluna FEC, após derrota para o Fluminense, comenta a do Sport TV, vê risco de abaixamento para o Corinthians. Ainda na coluna FEC, luto. Ídolo do Internacional perde batalha contra o câncer e morre. Na coluna FEC, Montenegro diz que o Botafogo é o maior freguês do Vasco e critica jogadores. Ainda na coluna FEC, SBT fecha com o maior bete, e ex-narrador do Pucu Globo para a Libertadores. Ainda na Coluna FEC, como é boy band, tem um canal próprio para transmitir Libertadores e Sul-Americano. Na Coluna Gaza, a poderosa e rentável Anitta. <coughs> Ainda na Coluna Gaza, Reina de Anitta em marca de Cerveja pode estar ameaçado. Ainda na Coluna Gaza, a Fazenda. Após piões peões ficarem sem carne, o jotadinho sugere su matar galinha. Ainda na coluna Gaza, traz uma safé após de biquíni. Juliana Paz diz: Para de me irritar! Ainda na coluna Gaza, Rafael Alves influenciou na licitação do autódromo de Deodoro, aponta Ministério Público. Ainda na coluna Gaza, polícia prende por extorsão um casal que ameaçava a mãe do ator Rafael e a atriz Valéria. A esposa do João Fitt. Esposa do também ator João Fitt. Maria em também é atriz. Aos 50 anos, o cantor Márcio Manieri sofre infarto. Aquele que, que canta assim: Vem, vida, o teu amor, vem que eu quero você. Meu bem Ainda na Coluna, coluna Gaza, Mariano, a dupla Munhoz de Mariano, elogia Jaqueline, fazendeira mais elegante do Brasil. notícias, Na Coluna Gaza, né? a respeito da... do Uniette, a Fazenda doce. Ainda na Coluna Gaza, escalada para a Gênesis, da Record. Priscila Uba se casa com o diretor da Globo. E, a, e ainda na Coluna Gaza, Parrerito, do trio Parada Dura, o irmão do, do saudoso Parrerito, morre vítima de Covid-19. Na Coluna no WhatsApp, três notícias a ser desmentidas: a primeira, Manuela Dávila, vice de Haddad, tem, tato, tem tatuagens de Diego Guevara e Lene. Você vai saber se isso é verdade ou não. Outra notícia. Anvisa liberou Ivermectina e mudou dose para tratar a Covid-19. Você vai saber também se é verdade ou não. E outra notícia. Novo trem-bala do Japão chega a 4.800 km por hora de velocidade. Você vai saber se é verdade ou não também. Na coluna, destaque bizarro, navio afundado há 400 anos é achado em boas condições na. E a última do JAA, uma piadinha para alegrar o seu. Dia. E o jornal André Murilo começa agora. Só quem faz parte da família tá junto pro que der e vier. Pernambucanas te dá fôlego quando você mais precisa. Parcelamos saldo da fatura, reduzimos juros de financiamento e taxa de parcelamento pela metade, além de isentar juros e multa por atraso. Ajudamos você a economizar, oferecendo todos os benefícios de uma conta digital que dá acesso a descontos exclusivos na loja. E para facilitar sua vida, a Pernambucanas ampliou seu e-commerce com direito à novidade. A partir de agora, se preferir, pode até comprar com a gente direto no WhatsApp. Só quem faz parte da família está sempre por perto para tudo que você precisa, desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Vem mais novidades por aí. Estamos juntos para o que der e vier. E você aí? É você aí, que tá aí curtindo uma boa? O jornal André Moin já deu seu like bem gostoso este vídeo? Não cara, dê, dê seu like, dê seu like bem gostoso. Assim você vai fazer o canal André Moin crescer ainda mais no YouTube. E vai me fazer mais conhecido, não só no YouTube, mas também em outras redes sociais. Hã? E com canais de comunicação Os banheiros de comunicação, quem sabe Hã? Ah, quer saber o O nome do meu canal? Aqui está ó, Canal André Amorim O canal cheio de vídeos até o fim Canal André Amorim Meu amor é com M de mamãe final, tá? Canal André Amorim Simples assim Ah, já badalou Já viu ah, bata lá É! Ative as notificações. Clica no sininho para ativar as notificações. Para receber em primeira mão os vídeos do nosso jornal André Mourinho e quem sabe, né, os meus vídeos aleatórios. Hum? E agora as notícias. O Ministério Público Federal denuncia a Witzel e mais 11 pessoas por organização criminosa. De acordo com o documento enviado ao, STF, ao STJ, o governador Afastado do Rio liderou a organização criminosa estruturada para corrupção e lavagem de dinheiro. O Ministério Público Federal, o MPF, ofereceu ao Superior Tribunal de Justiça, STJ, nova denúncia contra o governador afastado do Rio, Wilson Witzel, PSC, por organização criminosa. De acordo com a Subprocuradora-Geral da República, Lindo Araújo, que assina o um documento, o grupo atuou nos mesmos moldes existentes em relação às demais organizações criminosas que envolveram os últimos dois ex-governadores na estruturação e divisão de tarefas em quatro núcleos básicos: econômico, administrativo, financeiro, operacional e político. Foram denunciados Wilson Witzel, Helena Witzel, Lucas Tristão do Carmo. Gotardo Lopes Neto, Pastor Everaldo, Edson da Silva Torres, Edmar José dos Santos, Vitor Amaral Cavalcante Barroso, Nilo Francisco da Silva Filho, Cláudio Marcelo Santos Silva, José Carlos de Melo e Carlos Frederico Clorete da Silveira, o Lindo Lindoa pede a decretação da perda dos cargos públicos, em especial em relação a Vixel, e que os denunciados sejam condenados ao pagamento de indenização mínima no valor de 100 milhões de reais, correspondentes a. 50 milhões de reais por danos materiais e outros 50 milhões de reais por <coughs> danos morais coletivos. Segundo o Ministério Público Federal, a denúncia narra com detalhes baseados em provas colhidas nas operações Favorito, Placebo e trisinida, em colaborações premiadas e todo o conjunto probatório como a organização se estruturou para desviar recursos públicos. <coughs> a organização criminosa chefiada por Wilson Witzel... É em três principais pilares, liderados por Maio Peixoto, Pastor Geraldo, Edson Torres e Vitor Hugo e José Carlos de Mello, explica lindo Araújo. De acordo com a denúncia, o grupo iniciou as atividades em 2017 com a cooptação de Víctor para concorrer ao governo, que recebeu ainda, quando era juiz federal, quase um milhão de reais. Segundo Lindoura, a compreensão do funcionamento da estrutura da organização criminosa. Foi possível, graças às investigações iniciadas com a Operação Favorito, que resultaram na prisão do empresário Mai Peixoto e seus operadores financeiros e culminaram com a Operação Trisenida. O núcleo econômico. Desculpa. a formado por empresários e lobistas com interesse em contratos públicos, os quais oferecem vantagens indevidas a políticos dos gestores públicos. Fazem parte. Desse núcleo, os denunciados Edson Torres, Gotardo Neto, Vitor José Carlos de Melo e Maio Peixoto. Já o núcleo administrativo, ainda de acordo com o MPF, era composto por gestores públicos do governo estadual que solicitaram e administraram o recebimento de vantagens indevidas pagas pelos empresários. Os ex-secretários Edmar Santos e Lucas Cristão seriam integrantes desse grupo. O núcleo financeiro operacional, segundo a denúncia de Lindor, é composto por <coughs> Helena Witzel, Nilo Francisco, Cláudio Marcelo e Kiko. Eles seriam responsáveis pelo recebimento e repasso das vantagens indevidas e pela ocultação da origem escura, inclusive por meio da utilização de escritórios de advocacia e empresas, algumas delas constituídas exclusivamente para essa penalidade. De acordo com a denúncia, o núcleo político no topo da pirâmide era composto pelo governo do Estado e o presidente PSC, Pastor Everaldo. A denúncia aponta que o governo afastado teve participação ativa em todos os fatos, delitos narrados, loteando os recursos públicos em prol da organização criminosa, recebendo vantagem ilícita e lavando dinheiro a partir dos escritórios de advocacia da primeira dama. Nesse dia pasão, a organização criminosa, somente com esse esquema ilícito de contratação de organizações Sociais na área de saúde tinha por pretensão angaiar quase 400 milhões de reais de valores ilícitos ao final de quatro anos, na medida em que objetivava cobrar 5% de propinas de todos os contratos, explica a procurador geral da República. Vítor se manifestou sobre o processo em seu perfil no Twitter. Mais uma vez, vazar um processo sigiloso, com claro, o objetivo de me atingir politicamente. Reafirmo-me, Dona idoneidade. Desafio quem quer que seja a comprovar um centavo que não seja fruto do meu trabalho e compatível com a minha renda. Justiça reforça a suspensão de aulas na rede privada da capital. Em decisão, desembargador diz que a proibição de retorno das atividades continua mantida até o julgamento do mérito do recurso da Prefeitura. A Justiça do Rio de Janeiro reforçou decisão que mantém aulas na rede particular de ensino na capital do Estado suspensas. A decisão do desembargador Peterson Barroso Simão, da 30ª Câmara Civil do Tribunal de Justiça. Na decisão, o magistrado ressaltou que o retorno dos estudantes às salas de aulas tem sido debatido por especialistas da saúde e educação que ponderam a imposição de medidas restritivas de combate à pandemia de Covid-19 com a necessidade do convívio do aluno no ambiente escolar. A relevância do tema é incontestável e os conflitos relacionados não causam surpresa. O judiciário tem proferido diversas decisões sobre o tema que, a princípio, podem suscitar alguma dúvida na sociedade e gerar ansiedade nos pais, alunos e professores. A manifestação do desembargador Peterson Simão vem um dia depois de decisão da Justiça do Trabalho que autoriza a reabertura de escolas particulares no estado do Rio de Janeiro. Mesmo assim, Simão esclareceu que os efeitos da decisão proferida no dia 6 de agosto passado, proibindo o retorno das atividades escolares na rede privada de ensino da cidade do Rio de Janeiro, continuam mantidos até o julgamento do mérito do recurso à Prefeitura, que pediu, no Supremo Tribunal Federal, o retorno às atividades presenciais da rede privada da capital. O magistrado esclareceu. Que a gestão do retorno às aulas é do executivo municipal, que deve comprovar por logos científicos e técnicos que os alunos já podem voltar ao ambiente escolar com segurança. O diálogo, por sua vez, precisa ser restabelecido, não só entre as partes envolvidas neste litígio, mas também entre as autoridades públicas de saúde, os pais de alunos, os empresários e funcionários, especialmente os professores, escreveu o desembargador. Pondero ainda que o retorno das aulas da rede privada, em momento anterior ao da rede pública, contribuirá para aumentar a desigualdade entre os estudantes que podem pagar pelo ensino e aqueles que dependem da escola pública, fato que violaria o princípio da isonomia. Enfim, a segurança e preservação da vida e saúde dos alunos é a prioridade máxima e deve-se sobrepor de demais interesse. A prudência, nesse momento, tumultuado, revela-se como sendo o um melhor caminho a seguir. Sendo assim, mantenha a decisão anterior nos seus exatos termos, diz a decisão do desembargador. Na coluna Informe do Dia, de Cisne Rezende, nova lei ajuda o Rio na disputa por mercado. Está na é mesa do governo do em exercício, Cláudio Castro para ser sancionado o Projeto de Lei número 2.772, de autoria do próprio Poder Executivo, aprovado pela LERJ, em uma votação esmagadora, com 56 votos a favor e 8 contra. Ele é fruto de um longo estudo da Secretaria Estadual de Fazenda e um amplo debate com audiências públicas na Assembleia Legislativa, que contou com a participação de várias entidades do setor produtivo fluminense. Quando o governador oficializar a nova lei, a certeza dos empresários é que amenizará a concorrência desleal é hoje, praticada por alguns que estão sediados em terras capixabas. A propósito, a nova lei abraçada pelos deputados, posso dizer, é copiada do Estado do Espírito Santo. Pelos estudos da Fazenda, será recuperada a competitividade, a oferta de emprego e vai ser dinamizado outros setores como os portos e o de transportes. Diante do cenário tão conturbado de tantos fatos negativos, em um raro consenso do Executivo e Legislativo, surge a esperança para a retomada da economia fluminense. O que ninguém entende é como o Rio de Janeiro, segundo maior... Ou melhor, segundo o mercado consumidor do Brasil, possa perder para estados concorrentes somente porque apresentam uma base tributária competitiva e, por isso, mais atraente. A discrepância dos últimos anos fez com que muitos empresários deixassem o Rio e se instalassem em Minas, São Paulo e no próprio Espírito Santo. O projeto deve entrar em vigor 30 dias após a sua publicação e poderá ser entendido como a primeira real vitória de Cláudio Castro depois que assumiu o lugar de vice. Compromisso com o Meio Ambiente Fundação SOS Mata Atlântica lança manifesto para os candidatos às eleições de 2020. A organização, que desde 1989 desenvolve plataformas para candidatos, pede compromisso para a implementação de planos municipais da Mata Atlântica. A volta depois da Covid-19. Após quase 60 dias afastado do plenário, o deputado Marcelo Cabeleiro foi ao Rio para participar das votações. Ele teve 87% de uns pulmões comprometidos pela doença e ainda está em. Em tratamento domiciliar e fazendo sessões diárias de fisioterapia respiratória. Foram 23 dias de internação na Santa Casa de Barra Mansa, momentos difíceis em que o parlamentar esteve entre a vida e a morte. Caso Mariana Ferrer, advogado, usa fotos sensuais dela em defesa do acusado. Influenciadora afirma ter sido estuprada pelo empresário André de Camargo Aranha em 2018. Florianópolis. A influenciadora Mariana Ferrer afirma ter sido estuprada pelo empresário André de Camargo em 2018. O crime teria acontecido em o Camarino Beach Club, Café de la Música, em Juerenha Internacional, em Florianópolis. A Polícia Civil e o Ministério Público de Santa Catarina fizeram denúncias contra o acusado, porém o Ministério Público voltou atrás desta decisão. De acordo com o jornal Indemais e teve acesso aos documentos do processo, houve uma troca na promotoria que conduziu o caso. A denúncia inicial dizia que Ferrer não tinha discernimento para consentir uma relação sexual, por isso se tratava de um estupro de vulnerável, segundo o artigo 217-A da lei 2018 848, esse crime consiste em ter relações com alguém que, por enfermidade ou deficiência mental, não tem o necessário de discernimento para a prática do ato, ou que, por qualquer outra causa, não pode oferecer resistência. Inicialmente, o Ministério Público defendia que o ocorrido com Mariana Ferrer se enquadrava nesse crime. Porém, o promotor Tiago Carriço de Oliveira, que assumiu o caso, afirmou que não houve dolo na ação do empresário e que não foi possível comprovar que a influenciadora estava sob efeito de drogas e bebida alcoólica. A investigação. A polícia e o Ministério Público consideravam que Ferrer estava vulnerável porque ela afirma ter sofrido um lapso de memória. Áudios que a influenciadora mandou para amigos com a voz embargada e o depoimento do motorista de Uber que levou Mariana também seriam provas de que a suposta vítima estaria sob efeito de entorpecentes. Contudo, o exame toxicológico deu negativo para bebidas e drogas. Pessoas que trabalham no café também disseram não perceber diferença no comportamento de Mariana. Mas, na época da investigação, a delegada Caroline Mavic Pedreira considerou o laudo inconclusivo e solicitou mais detalhes. Durante a investigação, Ferrer também nunca citou o nome de André. Foi a investigação da, da Polícia Civil que chegou no nome do acusado com a imagem da Câmara de Segurança e comparando a saliva que ele deixou em um copo na delegacia com material genético encontrado na roupa íntima da influenciadora. Julgamento Durante a audiência com o juiz Hudson Matos, o advogado de defesa, Cláudio Gastão da Rosa Filho, usou o fato de a influenciadora postar fotos de biquíni e sensuais para deslegitimar a versão dela. Em um vídeo do tribunal obtido, obtido pelo ND, é possível ver o advogado julgando as fotos em que ela está com o um dedinho na boquinha, e em posições que ela chama de ginecológicas, que ele chama de ginecológicas. Porque você apaga essas fotos e deixa a sua cainha de choro como se fosse uma santa. Só falta uma orelha na cabeça, ele questiona em um momento. Ao longo do interrogatório, Cláudio Gastão ainda disse que Ferreira estava fazendo uma conspiração e agradeceu por não ter uma filha como ela. A influenciadora começou a chorar quando estava sendo interrogada. Esse foi um dos poucos momentos em que o juiz interrompeu a fala do advogado de defesa e disse que ela poderia se recompor e encerrar a audiência se preferisse. Eu estou implorando por respeito. Nem os acusados são tratados assim, pelo amor de Deus, gente. Nem os acusados assassinados são tratados. Nem os acusados de assassinato são tratados como eu estou sendo tratada. Nunca cometi crime contra ninguém, falou Mariana. Mesmo com as ofensas, ela seguiu até o final. O juiz se baseou no que afirmou o promotor Tiago Carlos de Oliveira para tomar sua decisão e absolver o empresário. Não há qualquer indicação nos autos acerca do dolo. Em seu é aspecto de consciência, acerca da elementar de vulnerabilidade, não se afigurando razoável presumir que soubesse o que deveria saber que a vítima não desejava relação, escreveu o promotor. Diante da ausência de elementos probatórios capazes de estabelecer o juízo de certeza, mormente no tocante à ausência de discernimento para a prática do ato ou da impossibilidade de oferecer resistência indispensáveis para sustentar uma condenação, decidiu a favor do acusado André de Camargo Aranha, determinou o juiz, absolvendo o acusado de estupro. Eduardo Pazuello assumirá o Ministério da Saúde oficialmente nesta quarta. O ministro interino da Saúde, Eduardo Pazuello, será efetivado no cargo na próxima quarta-feira pelo presidente da República, Jair Bolsonaro. O ministro interino da Saúde, Eduardo Pazuello, será efetivado no cargo na próxima quarta-feira, dia 16, pelo presidente Jair Bolsonaro, que atualmente está sem partido. A posse do general está marcada para as 5 horas da tarde no Palácio do Planalto. Após cerca de quatro meses como interino, Eduardo Pazuello será oficializado na pasta. Ele foi nomeado ministro interino em 3 de junho, embora já estivesse na ocasião ocupando o posto havia 20 dias depois que o Nelson Teich pediu demissão da pasta por divergências quanto às estratégias de combate contra a Covid-19. A discordância com relação à pandemia também foi um dos motivos da saída de seu antecessor, Luiz Henrique Mandetta. Com isso, Pasoelos é o terceiro ministro da saúde do governo, desde que o presidente Jair Bolsonaro, sem partido, assumiu o comando executivo. Sem empatia. Mulher foi à quarentena, vai à bar e contamina 36. A americana teria contraído a doença na Grécia. Uma americana de 26 anos, com sintomas de Covid-19, contaminou outras 36 pessoas na região turística de Garmes, no estado da, da Baviera, na Alemanha. Ela é considerada uma super disseminadora do novo da, da, da COVID-19, que é o SARS-CoV-2, pelas autoridades locais, que ainda tentam calcular as consequências. Segundo as autoridades de Garmisch, Pontuísco, na região montanhosa do sul da Alemanha, a americana havia feito um teste PCR para identificar a doença e aguardar o resultado. A mulher ignorou a orientação de recolhimento e frequentou bairros da região que estavam lotados. Ela deveria pagar uma multa no valor de 2 mil euros, o equivalente a 12 mil reais na conversão atual, por infringir as leis de quarentena da Baviera. As autoridades de saúde de Garmes afirmam que a mulher tinha sintomas e que a atitude foi inconsequente. A moça tinha sintomas e foi até uma unidade de atendimento a ser testada. Ela foi orientada a permanecer de quarentena, mas não cumpriu a recomendação afirma Stefan Scharf, porta-voz do município de Garmisch. A americana teria contraído a doença na Grécia na última semana. Normal que as pessoas não esperem o resultado dos testes para a sair da quarentena, diz Scharf. Orientamos que os indivíduos que se lembrem de ter contato com a garota bairros de Garmisch se isolem e façam testes para a Covid-19. Perícia do INSS está suspensa por, reivindica por reivindicação de médicos e agência da Praça da Bandeira registra a fila. Instituto diz que realizou um mutirão para tentar avisar os segurados os agendados que o serviço estaria suspenso, mas não conseguiu informar a todos. Após ficar em atendimento presencial, suspenso por cerca de seis meses em decorrência da Covid-19, né? a reabertura das agências do instituto, quer dizer, em recorrência da da pandemia né? de Covid-19, a reabertura das agências do Instituto Nacional de Seguridade Social, INSS, registrou filas e falta de informação em todo o país. A perícia médica estava prevista para ser retomada é, na segunda-feira, mediante de agendamento, mas a atividade foi suspensa de última hora e os segurados precisaram voltar para casa. O motivo do cancelamento foi a falta de segurança sanitária para o desempenho do trabalho, alegada pelos peritos médicos, que avisaram na sexta-feira que não compareceriam para realizar o trabalho. O INSS esclarece que a reabertura das agências está sendo realizada de forma gradual e segura, neste primeiro momento, sem ofertar os quatro serviços: cumprimento de agenda, ou de exigência, perdão, cumprimento de exigência, reabilitação profissional, avaliação social e justificação administrativa. A perícia médica foi suspensa. No Rio, o posto da Praça da Bandeira registrou feios segurados que estavam marcados para essa segunda-feira. O INSS diz que realizou um mutirão durante o fim de semana para tentar avisar os agendados de que o serviço estaria suspenso, mas não conseguiu informar a todos. A aposentada Natalícia Correia, de 86 anos, conta que foi de Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, ao posto da Praça da Bandeira, ao norte do Rio, porque tinha uma prova de vida agendada para segunda-feira. Ela está desde julho sem receber o benefício. No local, ela não sabia porque não estava sendo atendida e foi informada pelos profissionais de imprensa de que o serviço havia sido suspenso. Natalícia teve a aposentadoria bloqueada depois da morte de seu marido. Me deram como morta. Eu tenho de receber porque pago o aluguel, compro remédios e estou sem dinheiro, diz Natalícia. O filho de Paulo César Correia, de 58 anos, diz que agendou na sexta-feira a prova de vida para amanhã, desta segunda-feira. Não estão atendendo. Não sei o que aconteceu, diz. Na capital, cinco agências foram reabertas nesta segunda-feira. Meia, Copacabana, Praça da Bandeira, Avenida Brasil e Irajá. O INSS informa, que, informa ainda que os segurados só serão atendidos mediante o agendamento realizado através do aplicativo Meu INSS ou pela Central 135. Não haverá atendimento não agendado. A confusão foi antecipada pelo... Jornal Dia, no sábado. Após sucessivos adiamentos por conta da escalada da pandemia, da pandemia de, de chorão na virus, o <laughs> um Instituto decidiu reabrir 547 postos da Previdência Social para atender segurados que estavam agendados. No Rio de Janeiro, por exemplo, 27 unidades estavam previstas para reabrir, mas sem perícia médica e somente para atendimentos agendados. Em coletiva de imprensa via YouTube, o presidente do Instituto, Leonardo Rolim, e o secretário de Previdência, Bruno Bianco, afirmaram que somente irão retomar o atendimento gradual às agências que cumpriram os protocolos de segurança sanitária. Mas um servidor que pediu para não ser identificado, relatou ao jornal o Dia que 90% dos postos vistoriados não atendem a esses protocolos. Faltam insumos básicos, como sabão para lavar as mãos e ventilação adequada nas unidades. Por conta disso, continua. Os médicos os peritos teriam decidido não retornar aos postos enquanto o INSS não adequar as unidades para o tratamento. É uma irresponsabilidade muito grande bancar essa reabertura na segunda-feira diante da falta de segurança sanitária nas agências e das da escalada da Covid-19. Segurança os servidores estarão expostos ao risco, adverte. Na coletiva, Rolim afirmou que as inspeções nas agências serão feitas constantemente e que, à medida que os postos forem se adequando, as perícias serão retomadas. Os representantes do INSS apelaram aos segurados que não compareçam às unidades sem pré agendamento e alertaram que atendimentos espontâneos estão suspensos. O objetivo é evitar aglomerações de pessoas na porta e no interior das, ag das agências, advertiu Rolim. Ver meu filho falando que perdemos o nosso cachorro acabou comigo, diz dono de cão roubado. Shih tzu, Fubá, de apenas oito meses, é de duas crianças que estão desesperadas pelo sumiço do cãozinho. A família do cachorro levado durante um roubo em São lançado no último sábado segue a procura do animal dois dias depois do desaparecimento dele. O Shih tzu. Fubá, de apenas oito meses, é do casal Rafael Azevedo e Alexandre Viana, que tem dois filhos. As crianças estão desesperadas pelo sumiço do cãozinho. Preciso achar o Fubá de qualquer jeito. Ver meu filho falando que perdemos nosso cachorro acabou comigo. Precisamos da ajuda de todos para pelo menos ter uma noção do que podemos fazer. Lamentou Alexandre. Alexandre, a sogra e uma cunhada foram roubados na rodovia Niterói-Manilha, BR-101, na altura de Boa no município da região metropolitana. Eles estavam indo para Cabo Frio, na região dos Lagos. Homens armados abordaram o carro da família no meio da estrada, mandando todo mundo descer do veículo. Por pouco, a cunhada de Alexandre, de 13 anos, também não foi levada pelos bandidos. Fubá estava preso em uma cadeirinha para a criança no banco de trás do automóvel. A família tentou pegar o animal, mas não conseguiu tirar do equipamento, com os bandidos gritando. Um dos criminosos ainda avisou que o cachorrinho iria com eles. O carro levado pelos bandidos foi encontrado na tarde deste domingo em uma comunidade próxima ao bairro Porto da Pedra, ainda em São Moçado. Quem tiver qualquer informação sobre a localização do cãozinho Xixo Fubá pode entrar em contato através de Denúncia, cujo DDD é o 21, aqui do Rio de Janeiro, e o telefone é 2253-1177. Repetindo, 21 que é o DD do Rio, 2253-1177. O caso é investigado pela 72 Delegacia Policial em São Gonçalo. Procuradoria, ou melhor, procurada pelo DIA, a Polícia Civil se limitou a dizer que os agentes realizam diligências para que possam. Desculpa. Que os agentes se limitou a dizer que os agentes realizam diligências que possam ajudar nas investigações. Exclusivo. Rafael Alves influenciou na licitação do autódromo de Deodoro, aponta o Ministério Público. Diálogos obtidos pelo Jornal o Dia mostram a influência de Alves, apontado como líder do QG da Propina, na administração municipal. Rafael Alves, é empresário, apontado pelo Ministério Público como é, por comandar o QG da Propina, Dentro da Prefeitura do Rio, foi o responsável por introduzir o empresário José Antônio Soares Pereira Júnior, (JRP) na administração pública municipal. JR é dono da Rio Motor, Motor Park, companhia que foi declarada vencedora e única a concorrer na licitação para a polêmica construção de um autódromo na região de Deodoro, Zona Oeste do Rio. Diálogos de WhatsApp mostram que Alves validou a influência de JR na Prefeitura. As conversas constam no pedido de busca e apreensão que o Ministério Público fez à Justiça para justificar a apreensão celular e pendrive do prefeito Marcelo Crivella na última quinta-feira. Os promotores investigam um suposto esquema de propina que envolve licitações direcionadas. A construção do autódromo em Deodoro é palco de embate judicial, Ministério Público, Estadual e Federal afirmam que a obra é ilegal e devido ao estudo de impacto ambiental da construção das pistas dentro da floresta do Camboatá, área de Mata Atlântica, que comporta espécies em extinção. Mesmo assim, Crivella defende a construção que será da iniciativa privada, alegando geração de empregos. A Prefeitura atua, fazendo o asfaltamento que dará acesso ao autódromo. Mesmo em meio à panda e mia, do Chorona Virus, a Prefeitura não parou de atuar, para pedir o licenciamento das obras. Em julho, a procuradoria geral do município recorreu ao STF, Supremo Tribunal Federal, para destravar o andamento das obras que necessitava de um debate público. O Tribunal de Justiça do Rio, na ocasião, havia suspendido a audiência pública, afirmando que o foco da administração tinha de ser o combate à Covid-19. A audiência foi realizada de forma virtual. As promotorias já investigam desde 2019 o suposto direcionamento na licitação do autódromo. Isso porque a Rio Motor Park foi criada dias antes do certame, com um capital social de R$ 100 mil, reais, valor muito abaixo do necessário para a assinatura do contrato, orçado em R$ 697 milhões. De reais. E JRPE é sócio da consultoria que ajudou a fazer o edital. Nos diálogos, os promotores afirmam que o marqueteiro Marcelo Falhaber. Responsável pela campanha de Crivella, deseja que Rafael Alves receba o um empresário interessado na construção do Autódromo do Rio de Janeiro. Agindo dessa forma, Fauhabe revela a indispensável validação e aprovação de Rafael Alves para o avanço das negociações, circunstância que evidencia a expressiva influência perante o Executivo Municipal, autorizado pelo prefeito Marcelo Crivella. Faura disse assim: Combinei de ir com o investidor do autódromo para irmos às quatro e meia da tarde. Falhaber continuou dizendo assim, que horas eu posso levar o pessoal do autódromo na CDA para conversar com você e o Marcelo amanhã à tarde? Alves, 4 horas da tarde, no dia 25 de janeiro de 2018, outro encontro se confirma. Falhaber: o JR do autódromo vai te chamar, faz uma força para recebê-lo, é meio urgente. Alves, ah, já marquei com ele, influência até no carnaval. Outras mensagens extraídas do celular do empresário Rafael Alves revelam influência no carnaval das escolas de samba do Rio. Ele é irmão de Marcelo Alves, que foi presidente da Rio Tour, indicado por ele. Em uma das mensagens, Alves atuou para que o prefeito Crivella fizesse uma carta pela defesa da Grande Rio e Império Serrano não serem rebaixadas no carnaval de 2018. Assim, todos viram que quem manda sou eu e, ponto. A caneta é minha, não de A ou B. E sim, só minha, escreveu Alves ao doleiro Sérgio Misrai, que fez delação premiada. Outro lado. Em nota, o advogado de Rafael Alves, João Francisco Neto, afirmou que as precipitadas acusações se amparam no depoimento de delator que não tem compromisso com a verdade. As conversas em questão são todas privadas e ocorreram há mais de dois anos. O Ministério Público interpreta tais mensagens de forma malévola e enviesada, sem se preocupar com os esclarecimentos do Rafael, que nunca foi ouvido, embora venha requerendo esta oportunidade há mais de nove meses. A prefeitura negou qualquer irregularidade ou influência no processo licitatório do autônomo. O processo seguiu todos os trâmites, sem nenhum pedido político ou arranjo que beneficiasse alguém, disse em nota. A reportagem tenta contato com o JRP, JRP e Falhaber. O apresentador da Band ironiza a derrota do Flamengo. Boa fase, do menos que bateria de iPhone. O Bruneiro perdeu por 2x0 para o Ceará. O Flamengo foi derrotado pelo Ceará por 2x0 e teve sua sequência positiva no Brasileiro e encerrada. O apresentador da Band, Milton Neves, ironizou o resultado negativo do Clube Caió, que voltou ao finetel treinador espanhol, Dominic Torrent. É, meus amigos flamenguistas, a boa fase rubro-negra do Menos que Bateia de iPhone. Não é torcida contra, é claro, mas sigo achando que o Murtosa do Guardiola é um fracasso retumbante na gávea. E olha que com esse elenco, até eu conseguiria ser campeão brasileiro da Copa do Brasil e da Libertadores, disse. O Clube Carioca voltou aos gramados pela Libertadores na próxima quinta-feira. O Flamengo enfrenta o Independiente del Lelbaia, fora de casa. Ainda na coluna no WhatsApp, Neto detona a atuação do Corinthians no Maracanã. Levou um vareio do Fluminense. Apresentador da, Van, apresentador da Band vê risco de rebaixamento da equipe paulista. A atuação do Corinthians na derrota para o Fluminense deixou a imprensa esportiva paulista extremamente preocupada. O ídolo corintiano e apresentador da Band, Neto, afirmou que o desligamento de Thiago Nunes. Não surtiu efeito nenhum no timão. O Thiago Nunes foi demitido no finalzinho da semana e o torcedor do Corinthians em geral achava que o time melhoraria o desempenho dentro de campo. Confesso que eu também acreditava nisso, mas bastou o primeiro jogo para perceber que o problema do time não está só no treinador levou um vaído do Fluminense, perdeu por 2x1 com dois gols do Nenê e deixou claro que o elenco corintiano é muito fraco. Disse. Na opinião de Neto, o elenco coentiano precisa modificar sua postura para evitar que o Corinthians corra risco real de rebaixamento. A realidade é que ela precisa mudar nesse Corinthians 2020 se não quiser ser rebaixado. Afinal, fora de casa é saco de bancada e dentro de taquera não vence ninguém. Ela também é os medalhões, como o Cássio e o Fagner chamarem a responsabilidade para uma mudança de mentalidade. Não é só o comando, até porque quem ganha jogo é jogador, opinou. Você se lembra dele? Ex-jogador do Flamengo pode disputar Série A pelo Coritiba. Atleta de 23 anos jogou no futebol europeu e tem título da Libertadores. Ex-atacante do Flamengo, Marlos Moreno, pode retornar ao futebol brasileiro. De acordo com informações do portal GE.Globo, que é o site do Globo Esporte, o Curitiba tem interesse no atacante colombiano, que pertence a Manchester City. Marlos Moreno, de 23 anos, está no momento emprestado ao Portimonense de Portugal. De acordo com o site, o jogador tem interesse de voltar para o futebol brasileiro. Porém, a questão financeira dificulta o um acerto com o coxa. Marlos Moreno, de 23 anos, começou no Atlético Nacional. Da Colômbia. Ele fez parte do Grupo Campeão da Libertadores em 2016. Em 2018, o atleta que já pertencia ao City teve uma passagem sem brilho pelo Flamengo. Além das equipes já citadas, Marlos Moreno teve uma passagem pelo futebol espanhol. Ele defendeu La Coruña e o Girona. No México, o colombiano também jogou pelo Santos Laguna. Ex-jogador do Flamengo teria recusado a oferta da SBT para comentar Libertadores. Emissora ainda está em busca de nomes para integrar a equipe, a equipe esportiva. O ex-jogador do Flamengo e atual comentarista da Fox Sports, Zinho, teria recusado uma oferta da SBT para transmitir Libertadores na temporada atual. As informações são do portal UOL. De acordo com o site, o tetracampeão do mundo não teria aprovado o valor oferecido pela emissora de civil Santos. Além disso, o zinho estaria bastante satisfeito com a sua posição e emprego nos canais da Fox Sports. Após três semanas de negociação, o SBT e a Comebol chegaram ao acordo para a transmissão da Libertadores. Agora, a emissora corre contra o tempo para fechar os nomes para montar a sua equipe esportiva. O portal afirma que Alexandre Pato, jogador que deixou o São Paulo recentemente, poderá executar a função de comentarista especial do torneio. O atacante é casado com uma das filhas de Silvio Santos, Rebeca Bravanel. Que é a filha número 5 do, do Silvio Santos? É. Após a derrota para o Fluminense, comentário seu do Sport TV, vive risco de rebaixamento para o Corinthians. Timão vive momentos de dificuldade na temporada. O momento complicado do Corinthians, que desligou recentemente o treinador Thiago Nunes, tem gerado muitas críticas em relação ao Timão na imprensa esportiva. Logo após a derrota para o Fluminense, comentário seu do Sport TV, Carlos Cereto, afirmou que o clube paulista é candidato à Série B. Agora é oficial. O Corinthians é recebe o candidato ao abaixamento. Parabéns aos envolvidos. Vai ter que tirar muitos coelhos da cartola para se livrar da segunda divisão, escreveu Cereto em seu Twitter. Com o resultado, o Timão permaneceu com 9 pontos, bem próximo das zonas de abaixamento. O próximo duelo da equipe paulista é em casa, contra o Bahia. Luto. Ídolo do Internacional perde batalha contra o câncer e morre. Ex-jogador conquistou o título de campeão brasileiro pelo Clube Gaúcho. Luto no Futebol Colorado. O ex-atacante Bira, que defendeu o Clube Gaúcho nos anos 1970, morreu aos 65 anos em Macapá. A causa da morte do jogador foi complicações de um câncer no fígado. A doença foi descoberta no começo do ano. Ídolo do Internacional, Bira fez parte da equipe campeã brasileira invicta em 1979. Além disso, o ex-jogador também fez história no Remo. Ele é um dos maiores artilheiros da história do Clube Paraense. Bia é irmão do jogador fluminense Aldo, que fez parte do elenco, que foi campeão brasileiro pelo tricolor em 1984. O Veloz deve iniciar ainda na manhã, quer dizer, já deve ter. Quer dizer, já iniciou ainda na manhã desta segunda-feira. Montenegro diz que Botafogo é o maior freguês do Vasco e critica a jogadores. Glorioso foi derrotado pelo Cruz Maltino por 3 a 2 Após a derrota do Botafogo para o Vasco por 3 a 2 no último domingo, o ex-presidente e atual membro do Comitê de Futebol Alvinegro, Carlos Augusto Montenegro, teve um áudio vazado em que comentou sobre o favoritismo do Cruz Maltino diante da freguesia do Alvinegro de General Severiano. Botafogo é o maior freguês da história do Vasco. O Vasco tem 160 vitórias, a gente tem 80. É o único clube que tem essa disparidade. Já vi jogos onde o Botafogo jogou melhor e perdeu. Com os grandes times, nós dominávamos o jogo e perdíamos. O ex-mandatário também comentou que o plantel possui jogadores fracos do ponto de vista técnico, mas que tem tido percentual maior de acerto do que de erros na contratação de atletas. Além disso, Montenegro também chamou atenção para o comportamento da torcida em relação ao Pedro Raul, que deixou de ser querido e passou a ser contestado. <laughs> SBT fecha com Mauro e ex-nadador do Grupo Globo para a Libertadores. Emissora a transmitir a competição em exclusividade na TV Aberta. O SBT segue montando sua equipe de esportes para as transmissões. Da Libertadores. Nesta segunda-feira, a emissora fechou a contratação do comentarista Mauro Betting, do Esporte Interativo, e do narrador Luiz Alano, ex-grupo Globo, que estava no Mundazon. A informação é do UOL. Alano foi escolhido para a SBT por sua identificação com os clubes gaúchos. Ele trabalhava na RBS, afiliado da Globo no Rio Grande do Sul, e fará as transmissões dos jogos da dupla Grenal, inclusive do clássico, marcado para a próxima semana. O SBT também já fechou a contratação de Théo José lá na Fox Sports até 2022. Comebol e Band têm um canal próprio para transmitir Libertadores e Sul-Americana. Portal diz que partidas serão transmitidas em um canal compartilhado por ambas as partes. A Comebol pode ter dado mais um passo histórico para a transmissão da Copa Libertadores e Copa Sul-Americana no Brasil neste domingo. Segundo o portal Máquina do Esporte, a, a confederação firmou um acordo com a Band para transmitir as partidas das competições em um canal compartilhado por ambas. A iniciativa começaria nesta terça-feira. De acordo com as informações divulgadas pelo portal, a última cota televisiva para o Brasil seria a do Sport TV, que deixou a Libertadores com a Globo em agosto. Um canal próprio exibido em conjunto seria algo inédito, feito por uma confederação no país. E o canal por assinatura será oferecido primeiramente em pacotes. Para clientes, das operadoras Claro e Sky. Na última quinta-feira, o SBT anunciou acordo até 2022. Como a emissora do Silvio já havia acertado os jeitos televisivos, restou para a Bandeirantes os jeitos na TV fechada e 100% da Copa Sul-Americana. Vale lembrar que a Band vem buscando retomar o conteúdo esportivo forte em sua grade, como era nas últimas décadas. Além da novidade, o campeonato italiano, russo e brasileiro sub-20, assim como gesto, o gesto do campeonato feminino, brasileiro e feminino da Série A1, foram adquiridos já pelo canal. Poderosa e rentável Anitta. Cantora aposta em royalties da Ambev e fatura milhões. A Anitta, cada dia se supera em seus feitos e, segundo esta coluna por a poderosa parece ter colocado mais um em sua lista. Em 2019, a cantora fez uma parceria inédita com a gigante Ambev e se tornou líder de criatividade e inovação da empresa de bebidas. Mas em seu crachá, ela era conhecida mesmo como a Big Bass. Pois bem. No novo trabalho, a cantora lançou as bebidas 150 ppm, consideradas uma febre, e também o GT, bebida baseada no drink gin tônica. Tais lançamentos fizeram com que a Anitta ganhasse 15% de royalties sobre as vendas dos produtos e arrecadasse um generosíssimo lucro. Especulou-se no mercado que a Anita tenha faturado cerca de 25 milhões de reais com os lucros das vendas das duas bebidas que ajudou a lançar. A cantora, que sempre se mostrou visionária, é uma das poucas, se não a única, a topar trabalhar com uma marca de esporte, tendo seu faturamento lindo de royalties. Até onde essa coluna sabe, famosos que trabalharam com a mesma marca sempre pediram poupus cachês que não chegaram aos pés do que foi recebido por Anita. Uma coisa é certa: ninguém pode falar que Anitta não põe a mão na massa para ganhar seu suave dinheiro. Lacro. Procurada, a assessoria de Anitta afirma que não fala sobre faturamento e investimentos da cantora. Reinado de Anitta em marca de cerveja pode estar ameaçado. Uma troca no comando da empresa deixa os bastidores pegando fogo sobre o futuro da cantora Nambev. Ricardo Dias, vice-presidente de marketing Ambev, deixou o cargo. A dúvida nos bastidores é se o reinado de Anitta continuará. Daniel Vax assume a posição a partir do dia 1 de outubro e o burburinho é que ninguém quer continuar o legado do outro. Todo mundo gosta de fazer o seu legado. A cantora tinha até crachado de funcionária Big Boss da empresa. Além de garota de propaganda, Anitta é a líder de criatividade e inovação da School Biz. Mesmo assim, tem gente apostando na queda da poderosa. Será? Amber procurou a coluna para dizer que a parceria com a Anitta segue normalmente. Muito bem. A Fazenda Após peões ficarem sem carne, Jojo Tadinho sugere matar galinha. Participantes receberam mais uma punição. Seja por falta de atenção ou por um excesso de regras, os participantes da Fazenda 12 não param de receber punições. Eles estão sem café, sem ovo, já ficaram sem gás e também estão sem carne. Isso está fazendo com que o jogo dê uma movimentada e preocupado com a falta de mantimentos, Jojo Todinho sugeriu matar uma galinha para eles comerem. Em uma conversa com alguns participantes, a cantora questionou: Não dá para fazer aquela galinha de penadinha, não? Todos começaram a rir, e Jaqueline falou. Jojo é expulsa por maltratar. Maltratar não, por matar o animal. Matheus Carrieri completou. Matar e comer a galinha. Foi então que a dona do hit, que foi esse? Disse: Ué, mas a caça-galinha é liberada. Os participantes não conseguiram segurar e começaram a dar risada do comentário feito pela P.O.A. Ai, ah, essa, essa Jujô é uma graça, viu? Vai vendo, olha isso. Na coluna de Fábio Oliveira. Mariano elogia Jaqueline, fazendeira mais elegante do Brasil. Na primeira festa de a Fazenda, os dois curtiam juntinhos. Fãs do programa torcem para que eles formem o primeiro casal. O público de A Fazenda já vem notando o clima que tem rolando entre Mariano e a fazendeira da semana, a Miss Jaqueline Oliveira. Neste domingo, dia 13, o sertanejo soltou um elogio para a moça. Fazendeira mais elegante do Brasil, disse o cantor. Na primeira festa do reality, Mariano e Jaqueline curtiram juntinhos. Os fãs do programa, é claro, já começaram a chupar os dois como um casal. Na festa, Mariano também fez outro elogio a Jaque. Tá gata. Quem acompanha a atração da Record, torce para que a Miss e o cantor formem o primeiro casal desta edição. Será? Graça Massafera, após de biquíni. Juliana Paz diz... Para de me irritar. A atriz recebeu vários elogios nas redes sociais. <laughs> Graça Massafera postou no Instagram na noite deste domingo uma foto em que exibe sua forma de biquíni na Cachoeira das Orquídeas, na Chapada dos Guimarães. paraíso escreveu a atriz na legenda da imagem. O clique rendeu vários elogios. Para de me irritar, brincou Juliana Paz. Não dá para competir, disse o blogueiro Gloss. Grazi também recebeu um coraçãozinho de Antônio Fagundes, com quem trabalhou em bom sucesso. Foi uma novela das sete da Globo. Polícia prende por extorsão um casal que ameaçava a mãe do ator Rafael Vitti. De acordo com as investigações, os criminosos pediam dinheiro para não divulgar a imprensa assuntos privados da vítima mãe do ator Rafael Vitti, Valéria Lenkar é ameaçada é ameaçada por dupla que praticava extorsão policiais da décima delegacia policial de Botafogo prenderam em flagrante neste domingo em Botafogo nas zona sul da cidade um casal acusado de extorsão de acordo com as investigações os criminosos estavam chantageando a atriz Valéria Elencar, mãe do ator Rafael Vitti, esposa do ator João Vitti. Expediu dinheiro para não divulgar a imprensa, assuntos privados da vítima. Procurada, a polícia civil informou que a dupla enviou diversas mensagens por um aplicativo para a vítima, informando que se o dinheiro exigido por eles não fosse pago, eles iriam divulgar os áudios. Ainda segundo os policiais, a entrega do valor, que não foi divulgado, seria realizada em frente a uma igreja no bairro de Botafogo, mas as equipes da unidade foram até o local e prenderam um casal em flagrante. Eles foram encaminhados para uma delegacia da região que está investigando o caso. Inclusive eu trabalhei perto, viu? Trabalhei na, na rua da passagem, Botafogo, por algum tempo, né? por alguns anos, né? foi entre 2015 e 2018. Né? Foi no grupo Trigo, né? quando era em Botafogo, na zona sul do Rio. Celebridades. Aos 50 anos, Maurício Manieri sofre infarto. Cantor está internado na UTI de um hospital em São Paulo. O cantor Maurício Manieri de 50 anos, sofreu um infarto, um infarte, na verdade. Sofreu um infarte nesta segunda-feira. De acordo com o Balanço Geral São Paulo, né? apresentado pelo Reinaldo Gutino, ele está internado na unidade de terapia intensiva, UTI, de um hospital de São Paulo. Segundo fontes da revista, Quem, ele passará por uma cirurgia nesta segunda. Já passou, né? A equipe do cantor confirmou a informação, mas não deu detalhes sobre o estado de saúde do cantor. A mulher de Maurício, Iza Stein, postou nos stories, desta segunda-feira, uma mensagem sobre fé, acompanhada da música Rara Calma, do grupo Rosa de Sarão, em parceria com Maurício Manieri. Maurício Manier ficou conhecido em 1998 com seu primeiro álbum, A Noite Inteira. O trabalho tinha sucesso, como Bem Querer, Minha Menina, Te Quero Tanto e Pensando em Você. O, o cantor completou 50 anos recentemente, no dia 10 de setembro. Aliás, força ao cantor Maurício Manier. Receba que ele já está curado desse enfarte. Viu? Em nome de Jesus. Ainda de Fábio Oliveira do Jornal do Dia, escalada para a Gênesis, Priscila Uba se casa com o diretor da Globo. Os dois trocaram alianças. Os dois trocaram alianças no civil no próximo mês. Ou trocam, na verdade. Né? Os dois vão trocar alianças no civil no próximo mês. A atriz Priscila Uba, que está na novela Gênesis da Record TV. Vai se casar no civil com o diretor da TV Globo Cande Faria, ou Candé Faria, em Minas Gerais, no próximo mês. Candé está dirigindo longa Bruto 180 durante a Panda -Emia, <laughs> com filmagens no Brasil e em Portugal. A coluna deseja felicidades ao casal. Agora vamos dar uma atualizada na informação do Henri Castelli. Na coluna de Fefito do UOL, a real razão do corte de Henri Castelli da Dança dos Famosos. Muita gente estranhou, não só que Henri Castelli não tenha aparecido na Dança dos Famosos no último domingo dia 13. Da mesma maneira, a justificativa dada pelo ator para ter deixado a disputa foi estranha. Por ordens médicas, uma vez que ele o o tornozelo há dois meses, não poderia estar na atração. Imagens da fratura foram mostradas em seu Instagram. A pergunta que não quer calar. Dois meses após passar por uma cirurgia em uma região que seria muito explorada na dança, por que ele, por que ele, ele aceitou o convite? A história não termina aí. Tão logo Henri não apareceu no Domingão Faustão, tanto a assessoria da Globo que ignorou mensagens via e-mail e WhatsApp sobre o assunto. Conta do ator entraram em silêncio. Tamanho mistério apenas para dizer que ele não foi liberado pelo médico parece esquisito, uma vez que seu nome já havia sido anunciado há semanas. A coluna foi atrás de uma justificativa e achou uma possibilidade. Henrique foi cortado da competição por não se comprometer com o isolamento, como esperado pela produção. Desde o início da pandemia, Emia, o ator foi visto em jantares e festas. Num vídeo, logo no, no início da pandemia, apareceu ao lado da SBB Yves Morales, ou Yves né famosa por não cumprir isolamento. Onde, é, na, Madri... não. na edição de domingo, quando Faustão anunciava os países famosos, Henri tomava drinks com uma amiga em um local público. Quem acompanha suas redes sociais ou vê fazendo um exercícios com regularidade, e volta e meia, ele aparece curtindo a vida, como na vez, em que viajou para uma pousada enquanto hotéis estavam todos fechados. Um agravante. que Tiotti, dançarina que seria escalada como parceira de Henri, ou de Henry, ter testado positivo para a Covid-19 e aguarda contra a contraprova. Por isso, Faustão anunciou seis balarianos e só acabou mostrando cinco no ar. Ninguém duvida que Henry tenha de fato quebrado o tornozelo e tenha se precipitado para aceitar o convite, como falou. Mas a história talvez não se resuma apenas a isso. Muito que por todos, reconhecidamente simpático talentoso, o ator não pode se negar. O ator não se pode negar. Gosta de viver a vida intensamente. A dança os famosos, além de exigir exames constantes, pedia maior isolamento e cuidado dos participantes para evitar surpresas. Aventado nas redes sociais, uma possível rixa com a ex. Isabelle Fontana aparentemente não existe. Ele descobriu antes a escalação do modelo e até fez piada com isso nas redes sociais. A coluna procurou a assessoria do Domingão Faustão, que não respondeu à razão do corte de Henry e nem se já que testou de fato positivo. Procurada pelas redes sociais, a dançarina não respondeu. A assessoria de Henri Castelli, após ignorar mensagens e ligações à coluna, apenas avisou que ele se manifestaria. Nas redes sociais Parrerito Do trio Parada Morre vítima de Covid-19 Cantor tinha 67 anos Estava internado em um hospital particular Desde 29 de agosto O cantor Parrerito Irmão do saudoso cantor, Parre... saudoso cantor né, Morreu na noite deste domingo Em Belo Horizonte, Minas Gerais vítima de Covid-19. Eduardo Borges, conhecido como Parrerito, estava internado desde o dia 29 de agosto em um hospital particular e não resistiu às complicações da doença. O cantor tinha 67 anos, era diabético. No dia 31 de agosto, ele sofreu um mal súbito e precisou ser encaminhado para a unidade de terapia intensiva, UTI, de um hospital particular da capital, onde permaneceu em estado grave. Igual a Andorinha, Parreirito parte voando e deixa o Brasil inteiro, já com saudade de sua voz, que, por quase quatro décadas, marcou gerações do trio Paradura escreveu a assessoria da banda em nota, informando a morte do cantor. O Trio Paradura é composto pelos músicos Parreirito, Creone e Chonadão. Os outros dois integrantes da banda realizaram o um exame e testaram negativo para a doença. Manuela Dávila, vice de Haddad, tem tatuagens de Che Guevara e Lenny. Será é verdade isso, vamos saber. Foto mostra Manuela Dávila, candidata a vice-presidenta, na chapa de Fernando Haddad, com faixa presidencial e tatuagens de Che Guevara e Lenny. Lembrando que a notícia surgiu em 2018, tá, gente? Quando ela era a, a candidata a vice de Fernando Haddad. Faltando menos de um mês para o primeiro turno das eleições no Brasil... Isso nas eleições de 2018, né? o, cenário continu, o cenário continuaria indefinido. Né? Mas, mas já foi definido dois anos atrás. né? O PT, por exemplo, teve de finalmente fazer o que tentava potelar, desistir da candidatura de Lula, impugnado no TSE por ter sido condenado em segunda instância, e colocar Fernando Haddad como cabeça de chapa. A troca fez outro nome ganhar espaço nas, nas eleições, o de Manuela Dávila, a ex-deputada federal pelo PCdoB, assumiu como vice de Haddad. É claro que a exposição fez com que ela também entrasse na dança aos fake news. Começou a viralizar na internet a informação de que Manuela Dávila teria duas tatuagens de líderes comunistas, digamos, polêmicos. O argentino Ernesto Che Guevara, que junto com Fidel Castro, liderou a Revolução Socialista em Cuba, e Lenin, que junto com Stalin e Trotsky Liderou a implantação do comunismo na antiga União Soviética. Na imagem, ela também aparece com grandes olheiras e com uma faixa presidencial. Na mensagem que acompanha o texto, ela é apresentada como vice de Haddad. Para quem defende o Lula e o PT, esta é a... Olha, Para quem defende o Lula e o PT, essa é a vice do Haddad. Só por Deus, diz uma mensagem. Se Haddad fosse eleito e se por algum motivo ele se afastasse ou a outro, Veja quem seria a nossa presidenta, a vice dele, aponta outra. Na imagem é o seguinte dizeres, -se, imagine a cena, presidenta do Brasil. Manuela Dávila, vice de Haddad, tem tatuagens de Che Guevara e Lenin? Não sabemos exatamente por porquê, mas muita gente começou a compartilhar a foto de Manuela Dávila com o intuito de denunciar a vice do Haddad, não sabemos se pela olheira, ou é, pela faixa ou pelas tatuagens. Só tem um detalhe nisso. A foto é, digamos, bem falsa. Montagem das roças. Vamos aos fachos. Não é preciso ser um gênio no Photoshop para perceber que a imagem é uma foto, é uma montagem. Ao ampliarmos a foto, além fazer isso dando um zoom no celular, é possível perceber que as tatuagens estão com uma qualidade diferente do resto da foto. Outros elementos que também foram inseridos são a faixa presencial e as olheiras. Ao fazermos uma busca da imagem na internet, chegamos a este artigo. A imagem de ilustração à postagem, que trata inclusive de uma crítica à Manuela Dávila, mostra a política do PCdoB com duas tatuagens: a da rosa e a da boneca, sem a faixa presidencial e com uma aparência, digamos, muito mais saudável. Mais uma busca e descobrimos que a montagem é do ano, é, do, é de 2017, quando ela surgiu na web. A própria vice, quer dizer, a própria é... Candidata derrotada, vice de Haddad, né? Veio a público desmentir ver a veracidade da foto, que classificou como montagem machista. Confio que ela escreveu a respeito do assunto. Edição e manipulação de imagens. O machismo e a misoginia seguem com suas manguinhas de fora. Depois de ler uma matéria sobre o meu cabelo, sim. Cabelo de candidata é assunto. De candidato? Nunca. Agora começam as fotos manipuladas. Vejam o tipo. Aumentar minhas olheiras, são grandes mesmo. Eu acordo às 5 da manhã com minha filha. E ainda há amamento por de desesperos que sexualizam este ato lindo da natureza. E fizeram mais tatuagens em meu corpo. Tenho muitas tatuagens mesmo e as é exibo porque são lindas. Não são esses desenhos feinhos que vocês fizeram de Lene e Tchê. A faixa presidencial também foi colocada ali. Nunca coloquei mais na putas. Com minhas olheiras, tatuagens e contra o machismo e as manipulações grotescas de vocês. Beijinho no ombro. Resumindo, a história que aponta que a candidata vice-presidenta, derrotada, né, na chapa de Fernando Haddad Manuela Dávila, foi fotografada mostrando as tatuagens de Diego Evar e de Lenin, é falsa. Trata-se de uma montagem feita para desconstruir, não bonito, né, a imagem dela. Boato. <laughs> Agora, será que a Anvisa liberou a ivermectina e mudou dose para tratar a Covid-19? Vamos saber agora. A Anvisa liberou a ivermectina para o tratamento da Covid-19, mudou a dosagem necessária para o medicamento é, matar o novo choronavirus. Estamos há seis meses convivendo com a pandemia da Covid-19. Neste período, muitas informações falsas já foram admitidas. Algumas delas falaram sobre medicamentos milagrosos para combater a Covid-19. Bosp, por sinal, tivemos de admitir mais de uma vez. É o caso de hoje. Um vídeo de médicos que defendem o uso da Ivermectina no combate à Covid-19 tem circulado junto com a informação de que a Anvisa liberou o medicamento e mudou a dose. O título dá a Entender que a Anvisa liberou o fármaco para o combate à Covid-19, que mudou a dose necessária para o tratamento contra o chorro na vaias. A mensagem circulou muito na internet, com o título de Anvisa liberou a Ivermectina e muda a dose, e acabou sendo suscitada por comentários que apontam que a dose para o tratamento teria ser dobrada por causa de estudos e que o vídeo está sendo censurado. Agora vamos falar a verdade. Será que a Anvisa liberou a Ivermectina e mudou a dose para tratar a Covid-19? O que não faltam foram pessoas encantadas com o fato novo que está sendo compartilhado em relação à Ivermectina. O grande problema nisso tudo é que nem a Anvisa liberou o remédio para o tratamento da Covid-19 e tampouco está recomendando qualquer dose para o tratamento contra o Chironovirus. Como já falamos anteriormente, não há comprovação de que a ivermectina seja eficaz contra a Covid-19. A confusão em relação à eficácia do fármaco se deu em um estudo in vitro lá no início da, pan da pandemia. A ivermectina foi capaz de matar o chorão na Porém, a dosagem do medicamento capaz de combater a doença ultrapassa entre 50 e 100 vezes o limite considerado seguro para o ser humano. A própria AMS a ponto que o remédio não é eficaz contra a doença. Aliás, a Organização Mundial da Saúde ressalta que apesar de alguns medicamentos terem se mostrado eficazes contra alguns sintomas, não há um remédio que cure a doença. Ou seja, falar que a Ivermectina é, é eficaz contra a Covid-19 é no mínimo desafiar sem comprovação o que as autoridades de saúde pregam sobre a doença e como a é, se imaginar, um Anvisa não fez isso. A mensagem em questão surgiu após a decisão da Anvisa suspendendo a necessidade de retenção de receita para a compra do remédio. A decisão de exigir receita para a compra da Ivermectina foi estabelecida em julho. Na época, a decisão, era, é, a decisão tinha como objetivo coibir a compra indiscriminada de medicamentos e a agência deixava bem claro que não havia provas da eficácia do fármaco contra a Covid-19. A decisão foi de fato modificada em setembro por não ter sido encontrado qualquer indício de desabastecimento do remédio. Porém, não há qualquer endosso da Anvisa para que o remédio seja tomado para combater a Covid-19. Na nota que anuncia a liberação, não há qualquer informação sobre o uso do remédio contra o coronavirus ou mesmo recomendação de dosagem. Na realidade, toda a informação sobre dosagem está no vídeo, mas as pessoas que estão nele não representam a Anvisa. Ao contrário do que muitas pessoas estão pensando, a Anvisa não liberou a ivermectina para o tratamento da Covid-19 e muito menos falou em nova dosagem da medicação. Assim como a OMS e a Agência Nacional de Vigilância Sanitária não recomenda o remédio para matar o choron na Agora, uma outra notícia a ser dimentida. Será que o novo trem bala do Japão chega a 4.800 km por hora de velocidade? Vamos saber. Vídeo mostra incrível trem bala do Japão Shinkansen que alcança 4.800 km por hora e faz um trajeto de assim, 502,3 km de, Ota... de, Tóquio, aliás, de Tóquio a Osaka em 10 minutos. Sem dúvida, um dos meios de transporte mais, um dos meios de transporte mais impressionantes do mundo é o trem bala. Confortável e muito rápido. O Trem Bala é um orgulho do Japão e de outros poucos países que têm veículos similares e uma experiência incrível de viagem. Um relato pessoal. Quando a viagem termina, a gente fica com uma sensação constrangedora de ué, já chegou? E é sobre esse meio de transporte que vamos falar. Um vídeo que circula na internet e tem feito sucesso no Brasil aponta para um rompimento de limites por parte do trem Bala japonês. De acordo com mensagens que acompanham o vídeo, que você com é um vídeo, né? De acordo com a mensagem que acompanha o vídeo, o Japão lançou um trem-bala que atinge 4.800 km por hora e faz um trajeto de 502,3 km de Tóquio a Osaka, duas maiores cidades do país, em 10 minutos. Confio as duas versões da mensagem que circula online. A primeira versão, o novo trem-bala japonês alcança imagináveis. 4800 km por hora... Completando o percurso da estação de Shin-Osaka... Ou Shin-Osaka... Shin até Tóquio... De 502,3 km... Em apenas 10 minutos... A segunda versão... Hashtag MagLev... Hashtag Bullet... Que é bala em inglês, né? É, quer dizer, quem é bala... É, é Bullet em inglês, né? O novo trem bala japonês... Alcança em inimagináveis... 4.800 km por hora... Fez 502 km em 10 minutos. É, os caras escreveram KMH, né? só, só se esquecendo de colocar a barra para separar o M do H. É. Será que vídeo mostra o novo trem bala do Japão que chega a 4.800 km por hora de velocidade? Olha, é claro que a mensagem e principalmente o vídeo que mostra um velocímetro deixa muitas pessoas impressionadas. No Facebook, um dos vídeos tem mais de 600 mil visualizações e contando, apesar do sucesso do vídeo, ele não é, por assim dizer, condizente com a realidade. Quando nos deparamos com o vídeo, pensamos em uma questão lógica. Se o vídeo fosse real, a velocidade do som, 1.224 km por hora, seria quebrada em quase 4 vezes. Se você não se lembra, tivemos alguns episódios, inclusive no STF, de vídeos quebrados por caças da FAB que quebraram a velocidade do som. De acordo com pesquisas da época, o avião chegou a velocidade de 1.100 km por hora. Partindo do pressuposto que o avião a 1.100 km por hora quebrou o vírus, poderíamos aferir que um trem a 4.800 km por hora poderia fazer um grande estrago. Porém, o vídeo não mostra nada disso. Mesmo levando em conta que o trajeto poderia ser preparado para que não houvesse acidentes, há outro ponto: a ausência do anúncio do Supertrem Bala do Japão. Quando o Japão lançou um trem bala que chega a 360 km por hora, mas que com passageiros tem a velocidade máxima de 285 km por hora, por questão de segurança, a notícia circulou no mundo todo. Por que não havia notícia de um trem que vai a 4.800 km por hora? Com base nisso, começamos a buscar pelo vídeo original. Não foi difícil, visto que a filmagem tem um crédito de um estúdio chamado Fermato Studio. A página do YouTube do estúdio em questão mostra diversos vídeos do tipo. E este é o do trem tóquio osaka A descrição do vídeo deixa bem claro em bom japonês que se trata de uma ficção, mais exatamente uma técnica de aceleração de tempo chamada time-lapse. Confia a descrição do vídeo original. Este vídeo é ficção. Estou fazendo isso por um método chamado variante do tempo Hyperlapse ou time-lapse. Em outro vídeo de um avião que teria chegado a 20 mil km por hora, o autor do canal explica a dinâmica das gravações. A velocidade percebida é de aproximadamente 20 vezes a velocidade real. Medir a velocidade real a bordo pelo receptor GPS. Resume. A história que aponta que o Japão lançou um trem-bala que chega a 4.800 km por hora é falsa. O vídeo em questão é uma peça de ficção de uma simulação acelerada de um vídeo real de um trem. Pelos nossos cálculos, o trem bala do vídeo chega só a 240 km por hora. Navio fantasma, afundado há 400 anos, é achado em boas condições na Finlândia. Um navio mercante holandês foi achado recentemente a 85 metros de profundidade na entrada do Golfo da Finlândia, em boas condições, apesar de ter afundado há 400 anos. Mergulhadores da entidade Badevani fizeram a descoberta ao explorar o Mar Báltico. Eles ficaram surpresos com a preservação da embarcação e a compararam a um navio fantasma. O navio, projetado para levar grande quantidade de carga com poços tripulantes, data do século XVII, é, quando o Império Holandês se expandia pelos cinco continentes. Apesar de alguns pequenos danos causados pelas modernas redes de pesca, o navio ainda está praticamente intacto e preservado na água gelada. O frio, a escuridão e os baixos níveis de sal indicam que os organismos que costumam danificar navios de madeira naufragados não estão presentes. <laughs> o navio está em. Tão boas condições que os especialistas ainda não sabem ao certo porque ele afundou, de acordo com a reportagem do Vessan. E a última do jornal André Moni, jornal cheio de notícias até o fim, o médico e o pão de queijo. O médico estava namorando a linda enfermeira e ela acabou engravidando. Ele não queria que sua mulher descobrisse é, que deu dinheiro à enfermeira e pediu que ela voltasse para a sua cidade natal em Minas Gerais e tivesse bebê lá. Mas como vou avisá-lo quando o bebê nascer? Mande um postal e escreva: Pão de queijo. Eu cuidarei das despesas da criança. Alguns meses se passaram. Um dia, quando o médico chegou à casa, a esposa disse: Você recebeu um cartão postal de Minas Gerais. Eu não, eu não consigo entender o significado da mensagem. Ele leu o cartão e caiu no chão. Um violento ataque cardíaco. Foi levado à emergência do hospital e o cardiologista perguntou à esposa: Aconteceu algo que possa ter causado o ataque? Ele apenas lê este cartão postal: 5 pães de queijo, três com linguiça e 2 sem. E com essa eu vou embora. Muito obrigado pelo companhia e pela audiência. jornal André Morim. Edição de terça-feira, 15 de setembro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de quarta-feira, 16 de setembro de 2020, se Deus quiser e se anos o Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês. Viu? Assim é. Aba, pai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza somos filhos Um grande criador. Fui! Fui, fui!